Olá, seja bem-vindo. O Filosofando está começando. Filosofando é o seu programa de filosofia e de filosofia espírita que vai ao encontro do conhecimento desenvolvido ao longo do tempo, numa infinita jornada em busca da verdade, em busca do conhecimento e do bem. O programa Filosofando tem por objetivos oferecer a você um aprofundamento dos conhecimentos ofertados pela codificação espírita, através da sua filosofia portadora de princípios eternos e imutáveis. Todo projeto tem uma arquitetura de valores. E o projeto Estudos Filosóficos Espíritas, que inspirou este programa, não poderia deixar de construir a sua, tendo como referencial os princípios supremos de moralidade e ética estabelecidos por Jesus de Nazaré. O projeto pedagógico Estudos Filosóficos Espíritas, que você pode encontrar na íntegra no portal filosofiaespírita.org. Trabalha com elementos nucleares da codificação, porém, não somente com referenciais teóricos, mas também articulando as diversas interfaces da filosofia espírita e a sua aplicabilidade no seu cotidiano, sem cair nas armadilhas do pragmatismo. O que quer isso dizer? Que a filosofia espírita pode ser inserida na sua vivência, isso mesmo, não como um corpo teórico disponível quando nós precisamos de respostas para as questões mais prementes que a vida nos oferece, mas como uma forma de viver, pois a filosofia espírita transforma a nossa visão de mundo. Dessa maneira, a filosofia espírita pode conduzir o seu pensamento e a sua vivência de forma simples e natural, sem as prisões dos modismos tão em voga e tão fartamente divulgados pela mídia comercial. A filosofia espírita é sinônimo de liberdade, liberdade de pensamento, de consciência, porém com responsabilidade. O slogan de abertura do programa, citado anteriormente, definiu os parâmetros da filosofia e que ao longo de 2600 anos de história buscou a verdade que a filosofia espírita encontrou conforme os ensinamentos de Jesus e demonstrou a todos. Lembramos a você que este programa vai ao ar na TV Mundo Maior todas as quartas-feiras, às 19 horas, com horários alternativos ao longo da semana, às terças-feiras, às 5 da manhã, aos sábados, às 8 da manhã e aos domingos, às 15h30. O site da TV Mundo Maior traz a nossa página Filosofando, com todos os programas das temporadas anteriores gravados até hoje, igualmente transmite esse programa online. Você também pode acessar os programas anteriores através da nossa página no canal do, da TV Mundo Maior no YouTube, Programa Filosofano, como também na nossa videoteca no site filosofiaespírita.org. Por favor, coloque a sua opinião, o seu parecer, as suas sugestões no nosso Facebook, facebookcom facebook.com.br. Lembramos ainda que este programa, bem como os demais programas da TV Mundo Maior, precisam da sua colaboração, da sua participação. Engaje-se conosco para com este, ou neste projeto de bem-estar e de desenvolvimento de conhecimento. Ligue para o 0800 121838 e associe-se ao Clube Amigos da Boa Nova. Nós estamos ainda dando sequência na, da, na segunda série da quarta temporada do programa Filosofando, aprofundando o tema o pensamento de Allan Kardec. Hoje nós estaremos falando sobre o pensamento de Kardec, o desenvolvimento da consciência moral. Na segunda série da quarta temporada, por, uh, portanto, Nessa série nós prestamos uma homenagem ao grande educador e pensador Allan Kardec e a sua obra de estudos e pesquisas registradas na Revista Espírita, inaugurada em 1858, bem como a Sociedade Espírita de Paris, fundada em 1º de abril do mesmo ano. Com os espíritos superiores, Kardec estruturou a filosofia espírita, a filosofia do espírito, como mediadora do processo de educação do ser humano, a educação que se dá aqui na terra, no plano da terra, mas também nas dimensões espirituais, sem solução de continuidade. Por isso, ela é a filosofia do espírito, sem as amarras acadêmicas constritoras restritivas do meio acadêmico atual. Em 2018, igualmente registramos os 150 anos da revista Espírita de 1868. O penúltimo número, um ano antes do falecimento de Allan Kardec. No último programa, sobre a perversidade, com base em fatos relatados na Revista Espírita de 1858, e passagens do livro de mesmo nome do filósofo francês Patrick Vignolles, dissemos que neste programa desenvolveríamos melhor o tema senso moral ou consciência moral para as nossas reflexões. A filosofia ao longo de 2500, 2600 anos de história buscou a verdade. Contudo, a verdade não pode ser acessada apenas pelo conhecimento. Há que alterar o próprio modo de ser, retornando ao sujeito, iluminando transformando-o. Isso remete não somente ao plano do intelecto, mas das atitudes, do olhar, não somente da representação, mas das práticas. Não seria possível conhecer a verdade e ignorá-la, conhecer o bem e ignorá-lo. Léon Denis, cujo trabalho o filosofano divulgou no ano de 2016, numa série de programas dedicados ao grande espírita francês, e que você também pode encontrar na página do programa no site da TV Mundo Maior, em seu livro, o problema do ser, do destino e da dor, no capítulo 24, que traz o título A Disciplina do Pensamento e a Reforma do Caráter, afirma que o pensamento criador influencia não somente as pessoas ao nosso redor, como a própria pessoa, como causa natural da elevação, como do rebaixamento do caráter. Diz Denis: Abramos aspas. Se meditarmos em assuntos elevados na sabedoria, no dever, no sacrifício, nosso ser impregna-se -se, pouco a pouco das qualidades do nosso pensamento. Se ao contrário, nosso pensamento é inspirado por maus desejos, pela paixão, pelo ciúme, pelo ódio, as imagens que cria sucedem-se, acumulam-se em nosso corpo fluídico e o entenebrecem ou escurecem. Assim podemos à vontade fazer em nós a luz ou a sombra, diz Denis. É o que afirmam tantas comunicações de além alentúmulo. Somos o que pensamos, com a condição de pensarmos vontade e persistência. Mas quase sempre nossos pensamentos passam constantemente de um a outro assunto. Pensamos raras vezes por nós mesmos. Refletimos os mil pensamentos incoerentes do meio em que vivemos. Se você consultar o livro dos Espíritos, você também encontrará essa assertiva de Denis, instruída pelos Espíritos Superiores. E prossegue, Denis. Poucos homens sabem viver do próprio pensamento. Beber nas, nas fontes profundas, nesse grande reservatório de inspiração que cada um traz consigo, mas que a maior parte ignora. Fecha aspas, como você está vendo, Deni nos oferece um caminho para o desenvolvimento do senso moral em nós, através de meios racionais e consoante aos ensinamentos de Jesus de Nazaré. Diz Deni, às vezes, observamos uma contradição surpreendente entre os pensamentos, os escritos e as ações de certos homens, e somos levados por essa mesma contradição a duvidar da sua boa-fé, da sua sinceridade. Muitas vezes não há mais do que uma interpretação errônea da nossa parte, pois o que acontece é que os atos desses homens resultam do impulso surdo dos pensamentos e das forças que eles acumularam ensino passado", Fecha aspas. Leon Denis nos sugere uma convivência muito salutar com os livros, vejamos o que ele nos diz. Abre aspas. É bom viver em contato permanente com os escritores de gênio, com os autores verdadeiramente grandes de todos os tempos e países, lendo, meditando suas obras, impregnando todo o nosso ser da substância da sua alma. As radiações de seu pensamento despertará em nós efeitos semelhantes e produzirão com o tempo modificações de nosso caráter pela própria natureza das impressões sentidas. E veja que interessante o que Denis diz mais adiante, abre aspas, é necessário escolhermos com cuidado nossas leituras, depois amadurecê-las e assimilar-lhes a essência. Em geral, lê muito, lê-se depressa, e não se medita, seria preferível ler menos e refletir mais no que se leu. Enquanto você pensa aí com você mesma, nós vamos para um pequeno intervalo, e depois nós voltaremos, continuando com o pensamento de Denis de Kardec, sobre o desenvolvimento da consciência moral, e como que você pode fazer uh, para autoanalisar-se e partir, desta fase de provas e expiações para uma fase aonde a felicidade se realize mais plenamente no seu interior. Como eu disse, nós vamos para o um pequeno intervalo, mas nós, mas nós já voltamos até já.